Senhor Ana, seminovos, o que você vai encontrar aqui é como se você estivesse entrando no showroom de zero quilômetro. São carros impecáveis. E eu tô falando porque eu entrei no carro, tá demais. É bom, seminovo mesmo, 2002. E olha o que tem de A6, hein? A6 98, 2001, 2002. A3 eu tenho mais de 40 A3 em estoque. E quando eu falo que tá muito novo, não é só porque é 2002 ou 2001, não. Tá aqui, que ano que é esse aqui? 95, esse carro tinha 35 mil quilômetros. É impecável. Tá vendido já. É, já vendeu. Então tá bom. Mas tudo bem, no estoque você vai encontrar muita coisa. A3, você tá pesquisando o preço de A3? Pesquisa aqui. 1.6, 1.8, 1.8 turbo, mecânico, automático. Tiptronic, o que você quer de 97 a 2002, eu tenho todos aqui. A4, A6, Avant, TT, S3, multimarcas importadas, BMW, Cherokee, Pajero, Classe A. Mas o forte que você quer é o quê? É comprar um carro impecável, não é? Você vai encontrar no estoque da Sorana Seminovos. E não vai perder tempo, vem pra cá que é o melhor preço, o carro é revisado com garantia, com nota fiscal e com muita qualidade, hein? E o legal é o seguinte, você pode trazer o seu veículo usado na troca, você pode fazer vários planos, porque aqui você aproveita taxas especiais, taxas, né? Taxas especiais de financiamento também. E tudo para fechar um bom negócio. Final de semana, durante a semana, o endereço certo para você comprar o seu Audi seminovo ou uma outra marca, né? Também. Você vai encontrar aqui na Sorama Seminovos. Qual é o endereço aqui? Avenida Pedroso de Moraes, 1552, próxima à Praça Pan-Americana. E para mais informações, para você que está vendo o Shop Tour agora, anota o telefone. 3097-0002, o telefone do Bom Negócio em Audi Seminovo e multimarcas também. Venha conferir.